Paulette. Ai, gente, bom dia. Bom dia, meu bebê. Te amo, ai, meu bebê. Gente, adoro quando você canta essa musiquinha pra mim. Me deixa tão bonita. E como é que você tá hoje, Paulette? Eu tô pelo papozinho. Ô, meu Deus do céu. Ela precisa estar apaixonada, ela tá falando assim, né? É verdade, gente. Ai, eu não tenho essa frescura, não, viu? Não tem? Tá? Não, não tenho. Qual é o teu primeiro sinal de que você está realmente apaixonada, Paulette? Ai, eu ofereço o carinho que eu tenho. De verdade, porque quando a gente oferece esse carinho, gente... Sim, tem que estar muito apaixonada, hein? Tem que estar muito apaixonada, gente. É. Ai, gente, eu adoro esse programa por causa disso, viu? É esse bate-papo, vocês são demais, né? Esse bate-papo descontraído, essa coisa que o ouvinte realmente gosta de ouvir, exatamente, né? Exatamente. Eu tô desligados na Band, mas enfim, eu tô... Meu coração tá... Como é que eu posso dizer... Eu tô fechada pra balanço, gente. Ai, eu tô tão tranquila. Ninguém consegue entrar aí nesse coraçãozinho? Ai, no coração nunca. Agora, deixa eu te falar. Fala, linda. Eu tô linda. Assim, eu tô... Como é que eu posso dizer? Ai, não sei, eu tô bem de homem, sabe? Eu não... Mentira. Eu não quero me relacionar agora, eu quero mais me dedicar, né? Assim, num sonho, em alguma coisa mais concreta pra minha vida. E eu acho que nesse momento, namorar ou ter relacionamento vai me atrapalhar. Vai atrapalhar sua vida profissional, sua vida, enfim, as outras áreas dela, né? É, então, porque eu tô querendo voltar com minhas bijuterias, né? É verdade, gente. Paulette, há muito tempo atrás, né, vendia. Até porque acho que pro resto do ano não vai ter mais show, vou morrer, né? Não, esse ano acho que não vai ter mais, né? E aí, né? Você se vira como, Paulette? Oi? Você se vira como? Assim, ó. Ai, que bumbum gostoso! Não é assim que ele perguntou, não, pô! Sai daí, Paulo!